Hey guys, and what about the video? Em relação ao vídeo, conseguiram identificar qual bordo no qual o rebocador estava posicionado? Qual bordo no qual o rebocador estava posicionado? Para port. Em qual parte da embarcação o rebocador estava posicionado? Ele estava onde? Port. Bol na bochecha de bombordo, ok? Então é muito importante que vocês observem, ok? Que vocês mudem o olhar de vocês e comecem a observar, encarar a embarcação com mais cuidado, com mais zelo, observar os detalhes, as posições, e aos pouquinhos vocês vão realmente absorvendo esse conteúdo. Outra informação importante que estava lá no vídeo de vocês é em relação à atracação. Vocês puderam perceber que a embarcação atracou por starboard, ok? Então, essa linha preta aqui é como se fosse o cais do porto. Cais do porto, eu vou chamar de quê? Quay. Quay é o meu cais, ok? Então, eu estou lá atracando a minha embarcação. Esquece que ela está navegando aqui. Você está vendo a esteira? Não, não estou vendo nenhuma esteira, nenhuma espuminha branca. Então, eu tenho aqui o quê? O meu porto. Então, é como se eu estivesse lançando aqui as minhas espias, enfim, vou atracar a embarcação. Ela está atracada paralela à minha o quê? Center line, ok? Essa linha de projeção do quay, do cais, está paralela à minha center line. Então, isso quer dizer o quê? Que eu estou atracando alongside. Okay? Alongside, longitudinalmente, alongside. So, will you berth alongside? Se eu estou atracando em relação a starboard, will you berth starboard alongside? Okay? So, in this picture you can see a vessel, it's an oil tanker, and the oil tanker is berthing what? Starboard alongside. The oil tanker is berthing starboard alongside, okay? Considerando que aqui nós temos o quê? Um cais do porto.